Olha lá, GSR fazendo mocinho. Tem um nome aí, ó. Estamos em Paraty. Camarãozinho barreado, só alegria. Riozinho aqui, ó. Passa no cartão. Da cidade de Morretes, da Zama da Bahia de Paranapá. Do lado direito, o viaduto por onde a gente já passou da frente.
uma cachoeira. A faixa d'água, cuidado que as paredes vão aparecer. Vamos ver, então. Aqui agora. E agora olhem aqui do lado esquerdo de vocês a pessoa. Forno de Pinhais e de Curitiba.